Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Sol, tudo bem? Eu voltei porque Rolangerie, gente, hoje nós temos uma novidade para você. Temos ou não temos? Sim, temos, com certeza. Quem não gosta de ver desfile de lingerie? Sim, e toda semana temos novidade, coisas diferentes, trabalhos diferentes. É só na rua, gente. Então, gente, ó, presta atenção. Fica ligadinho aqui no nosso programa que nós vamos estar mostrando para você um desfile de lingerie. Fala para mim, Rô, para quem está nos assistindo, o que, que nós vamos mostrar nesse desfile? Nós vamos mostrar do P ao plus size, que é o 54, espartilho, camisola, conjuntos, calcinhas, hobby, tudo em cores que estão sendo lançamento, as cores fortes que vai ser usada agora, que é o fúsquia, que quase ninguém conhece a cor fúsquia, preto, marsala, rosé, a cor mamão, vermelho, o vermelho que não sai de moda, né, gente? Branco, umas cores verde militar, tudo umas cores que vocês ainda não conhecem, vai aparecer bastante. E eu tava prestando atenção nas modelos, é interessante que a Rô, ela pegou uma modelo de cada tamanho, conta pra gente. Sim, a gente pegou uma modelo P ao 54, que é o plus size, para ver G, G, G e plus size, que é o que a Rô trabalha, né? A Rô trabalha do P ao 54, então a gente pegou o modelo P, M, G, G, G e plus size. Porque não adianta a gente vir aqui apresentar um desfile só das magrinhas, só do P e M, né, Rô? Sim, sim. Aí as plus size, né, cobra muito. Nossa, mas por que que é diferente? Não, na Rô não é diferente, é todos iguais. Então, nós vamos acompanhar o desfile, gente, porque aí, ó, você pode escolher um e vir buscar aqui, porque aqui nós estamos atendendo mesmo com essa pandemia. Sim, mesmo com a pandemia, atendendo das meio-dia às 4, e quem não puder vir, eu vou até você. Vamos mostrar pro pessoal? Sim, bora lá. Vamos lá. Esse é os anos 60, gente, adoro os anos 60, os colares, bolinha, que é a mesma coisa, as flores. Esse detalhe não marca na roupa, tá? É um fio bem diferente. Ele tem o decote na frente, ele tem aqui as laterais bem largas, que é bastante procurado. Ele tem a renda antialérgica. A calcinha é no tule. Olha essa calcinha. Gente, olha esse detalhe. Lembrando, esse também eu tenho até no GG, tá? Até no GG. Até no GG. Ele veste muito bem. Olha esse lincinho. Ele imita, né, uma sainha, mas ele não é uma sainha. Ele é um babadinho para fazer uma graça, né? Lembrando, olha o detalhe das costas. Esse cochete aqui, gente, ele veste muito bem. Ele encaixa muito bem. Esse conjunto a gente fala que ele é asa de passarinho. Olha essa calcinha. Ela parece a asa de um passarinho. Olha esse sutiã. Ele é muito lindo, ele tem aqui os reforços dele, aqui ele também é larguinho, mas tem aquele aberto que vocês falam, que bonito também, é. O renda e atrás também, ele é bem reforçado, isso aqui é do tactel, ele não é lycra, ele é o tactel. Legal, gostei. Olha que cor. Olha a camisa. Esse é o meia taça, é os anos 60, né, que tá usando bastante. Gostei. Olha esse amarelo. Olha, que eu sou. Adoro amarelo. A Carla arrasa no amarelo. A gente fala sério. Olha essa pele. Olha a pele, a cor do cabelo. Deu super certo. Ele é um amarelo mais básico, né? Totalmente diferente do outro amarelo. Porque o outro era um decote profundo. E esse é o mesmo fio também, sem costura, que é muito procurada. As laterais mais largas. Gente, a Carla é uma modelo GG. Vocês vão ver aqui a lateral. Olha, as laterais. Ela pega tudo isso aqui. Ela abraça os novos. Na cor, é uma cor meio castinho, meio marrom. Caramelo, né? Caramelo, né? É. Essa cor é lançamento. Essa cor, por enquanto, é só a roupa que tem na cidade. Verdade. Ele é isso. Você pode usar com a camisa aberta. Você pode pôr uma camisa branca duplo, né? Ele é uma calcinha que te ajusta bem. Temos dele também até o GG, né? Até nessa cor e no branco. Obrigada. Olha, olha isso, ah, gente, esse cropped arrasa. Olha isso aqui, gente, isso aqui é um trabalhado importado. Ele não é um gripir e ele não é rem. Você pode tirar, estou segurando, meninas, porque eu sou desastrada, tá? Não pode cair. Ele é de amamentação, você tira ele, você coloca.
Tem ele no branco, no rosé, que isso aqui não é nude, é rosé, tá? E no preto. Legal. A calcinha é um calessol, né? Aqui ele tem todo o seu reforço. Ele é bem reforçado, porque... Ai, sim, esse é maravilhoso para vocês usar com uma camisa aberta. Uma camisa aberta. Com uma camisa transparente. Essa podrinha que está sendo usada muito, né? A tal da podrinha. Com as laterais bem largas, para não ficar aquela coisa vulgar. A calcinha no fio duplo, sem costura. Sem costura, é muito importante isso. Muito importante a sua casa. Agora nós vamos mostrar o mais sensual. Chegou a área da sensualidade. O espartilho. E se você quiser fazer uma graça, você veste ele sozinho. E tem o hobby, viu, meninas, de pôr por cima. Você não precisa de ajuda. Se você quiser acinturar, você vai no vermelho, no preto, no branco e no azul bique. Também com detalhe gripir, todo no tactel, as rendas laterais. Essa é uma modelo M, você pode ver que ele já ajusta mais aqui. Ele tem silicone para segurar. Então, esse zip você veste sozinho. Aqui também você ajusta para ele acinturar você. A cor mamão que a gente falou, cor mamão, essa cor mamão, ela é muito procurada. Essa cor mamão é lançamento, meninas. Ele tem a renda de alerta, é um gorro liso, sendo mostrado até na loja, viu, meninas? Várias cores. Esse branco é um branco intenso também, da alça bem reforçada. Tem esse detalhe que é maravilhoso, o detalhe na calcinha. Ele tem a lateral que te pega aqui inteira, ele não deixa cair as gordurinhas. E esse peixe dá mais sustância. Do GG ao 54. A calcinha, a camisola na cor azul, né? Um azul piscina, um azul mais escuro, não sei o que é isso. Toda também em detalhe grifir, com renda e no tule. Tem também, meninas, o hobby dela, viu? A calcinha, ela acompanha a calcinha, né? A calcinha também é um fio sem costuras, que dá pra ver, né? As laterais em rendas também, bem sensual, pra sensualizar. Amém. É um cropped rosé, ele não é um nude, ele é rosé. Tem a diferença, um nude do rosé. Ele é um cropped para você usar só ele, toda em renda. Você também tem esse detalhe para você abotoar o pescoço, que dá para você ver aqui, né? Abotoar o pescoço, tem esse detalhe maravilhoso. Esse arrasa. A Carla entrou no GG no rosé. Agora eu tenho. Esse é um G no preto, olha para você ver a modelo G, ela pega bem aqui. As laterais, ela tem esse detalhe também que veste bem o seio. O gorro é renda conforme for o seu corpo. Tem o acabamento em renda e também com o detalhe em renda nas costas e as costas mais largas. Da Letícia, viu, gente? Ela é filha da nossa modelo Letícia, neta da nossa modelo Carla. A mesa em pino, em renda, aberto. Ele é em tule, com as mangas bem trabalhadas. Vamos ver ele aberto na frente. Olha só que coisa linda. Sim. Olha esse sutiã, gente. Amei. Coisa mais linda. Branco é branco. Sim, né? É essencial, né? Nossa, a camisola em renda, como eu já falei, embaixo ele tem a minha camisola também. Parabéns. Lindo, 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 lindo. Com bojo. Você já viu só o pijama com bojo? É, sim, olha. Esse aqui é o liganete com seda, tá? Pegar o pote dele também. Pra você levantar, tomar um café, sem ter que tirar o pijama, minha gente. Olha que lindo. Lindo. Renda, é um preto básico. Lindo, ó. Básico mesmo. Sim. Olha esse. Olha esse bolso. Agora é muito lindo. Ele é todo transparente, mas aqui ele é a manga longa, né? E renda com tudo. Também tem. Gostei. Obrigada. A gente tem do 1 ao 10, viu? Desses pijaminha. Adorei. E vai achar também aqui na rua com preços excelentes. É de vidro branco, acredita? Com fio de seda. É, com fio de seda com renda. Dá. Vem aqui por causa da renda, ela segura bem. Tem dele até o 54, tá? Tem no preto, no vermelho e no rosé. Gostei. Olha essa camisola. Olha só, fala assim. Linda, né? Olha, esse hobby tem nessa camisola no azul e no preto. Gostei. Essa é uma peça, menina, tem até o plus size. Olha que vermelho. Olha esse vermelho, a carne entrou nele no rosé. Olha esse shortinho. Entrou o preto, o pijaminha básico e ao mesmo tempo ele é sensual. Ele é uma renda antialérgica, uma renda toda diferente.
gente, um mais lindo do que o outro. Calor, dá até pra sair na rua no sol. Dá até pra fazer. Olha isso. É, não mesmo. Parece pijama, gente. É. Esse pijama parece uma roupa. Nas costas usadas. Que linda. Tem dele do P ao GG em várias cores. É, é. Várias cores. Às vezes você vai viajar. Sim. Você precisa de um pijaminha, né? Esse é uma camisolinha. Esse é uma camisolinha com cetim, seda com cetim. Também é camisola seda com cetim. Amei. Obrigada, linda. Olha só, hein? Quanta cor! É de militar, né? É. Da manga em tactel. Olha aí, e as costas dele. Que lindo. Um trabalho muito lindo. Ele não marca embaixo, tá? Esse corpo, olha, né? Como... Olha, pra você que vai ter neném, pra você que acabou de ter neném, fala que ele já tem o bojo, tá? Ele tem o bojo, não precisa usar com sutiã. Legal. A tralha é o modelo GG e você vê que o bojo, ele encaixou no seio GG. Esse é o destaque da noite, né? Olha esse biquíni. Todo vestido com formudo. No tule, que o tule hoje é o auge, né? No tule, todo castelo mais larguinho do lado. Não, o tule não marca. Machuca. Gente, ao vivo ela tem que correr tanto, ela deve estar morta. Vocês não imaginam que as meninas estão passando, gente. Esse também acabou na loja, mas está chegando via posições, tá? Esse é de comportão. É o preto básico. Olha, é o preto. Põe o rabinho, o rabo pra frente. Olha só que lindo o decote que tem. Todo em contorno, todo em venda. Olha esse detalhe, esse caimento. Tem o plus size, meninas. Tem até os 54. Também tá chegando reposição na loja. Esse é um crop, né? Esse é um crop na cor ferrugem. Olha isso, gente. Olha esse acabamento aqui. Esse silicone, ele é pra acentuar mais a cor. Tem muitas pessoas que têm estômago alto. Muita abertura nas costas e aqui ele fica como um sutiã para você pôr um vestido mais decotado. Essa calcinha naquela renda sem cabelo, rápido. Tá lindo. Tá. Esse lindo. É um body. Um body básico e bonito. Como ela está no nos aí, vira, não é verdade? E olha, vou lingerie. Você vai chegar na loja, vai ser atendida pela Flávia. E vai ser a Cláudia também, às vezes está aqui, às vezes está na rua comigo. E a Rô também vai estar aqui, às vezes, para atender você. Dar oportunidade, né? Vamos gastar aqui na nossa cidade de Jaú. Nós estamos passando por uma pandemia e nós precisamos muito da ajuda de vocês. Rô, que coisa mais linda de desfile! Parabéns, viu? Obrigada, o desfile, gente, arrasou. Foi uma coisa muito linda e bem diferente. Agora fala pra mim, todos esses que nós mostramos agora, se a pessoa que está nos assistindo falar assim, ai, eu queria, mas o meu é P, o meu é GG, é só ela vir aqui que você tem as numerações nas cores também. Sim, sim, é só ela vir até a loja ou me ligar, eu vou até ela, me chamar no WhatsApp, eu vou até ela. Tudo que foi mostrado aqui a gente tem do P ao 54. Não é só aquela peça que nós mostramos. Não, não, tem tudo em estoque. Então, gente, ó, vocês viram que desfile sensacional, né? Se Deus quiser, nós sempre vamos estar mostrando novidades para você. Porque a Rô Lingerie trabalha com muitas coisas, né? Eu tô vendo que tem até... até para homem aqui você trabalha. Sim, né? A gente trabalha com cueca, cueca box, a cueca ciclista, que é difícil achar ela. Ah, é aqui na Rô que vai encontrar de tudo. E a Rô vai ter novidades, viu, gente? Vai ter novidade, vai ter o sex shop, vai ter a salinha reservada, aquela que tem vergonha, aquela que é meia tímida. Pode vir na loja da Rô, que a Rô explica tudinho para você. E nós vamos começar a dar dica para você aqui no programa Convívio, tá bom? Porque muitas vezes nós compramos e não sabemos nem como usar, né? Muitas vezes a gente nem sabe como agradar o marido. E aqui na Rô Lingerie, nós vamos ajudar você. Vamos ou não vamos? Com certeza. Pode vir na Rô, procurar a Rô. A Rô ensina desde vestir o sutiã correto até usar a última peça do sex shop. Vamos lá. É só na Rô. É só na Rô que você encontra. Fica a dica.